Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no dólar. Se você está chegando agora e não é inscrito, peço que inscreva-se no canal. É na descrição desse vídeo e dos demais vídeos do canal eu tenho uma playlist que eu disponibilizo para vocês é, que assistem aí o rotina do trader. Que eu também tenho um, uma playlist que tô há 5 meses. É, todos os dias mostrando resultados aí pro pessoal. Pro pessoal acreditar um pouco aí na. É, não em mim, mas é. No mercado, na bolsa, né? Você que tá chegando novo e desconfia bastante do, da bolsa. Espera uma convalidação de pessoas que não sabem nada de mercado. Ou pergunta pro seu vizinho que nunca viu bolsa: se isso aqui é bom. Né? <laughs> É um tanto quanto loucura isso aí, né? mas é o que acontece, tá? Então a gente tem que entender o que acontece e o que as pessoas fazem aí de. Pra... de loucura aí, de. E tipo assim, parece que não tem um pouco discernimento antes de perguntar. Isso aqui é um negócio que não é todo mundo que domina, não é todo mundo que faz dinheiro aqui, não é todo mundo que trabalha com o mercado. Por quê? No mercado, vou fazer uma pergunta para vocês simples. Quando você quer dinheiro, você pensa em quê? Não vale falar que você vai roubar, assaltar, essas coisas não. Estou falando para a gente normal, tá? gente boa. A tá? gente que é, é, tá indo para lado do caminho certo. Tá bom? Então, assim, quando você quer fazer alguma coisa, o que, que você pensa? Em ir para o banco, falar com seu gerente, ver qual que é o melhor investimento e buscar um dinheiro, um financiamento, um empréstimo, alguma coisa desse tipo, tá? Aonde o banco está? O banco está aqui na bolsa de valores. Aqui ele está junto com a gente aqui na bolsa de valores, pegando o teu dinheiro e mais o dinheiro de bastante pessoa ali que é, que é cliente, vários clientes junta um monte de um, monte de, um pouco de cada um e vira um monte e ele vai usar esse dinheiro aqui na bolsa tá fora os empréstimos né Fora os empréstimos você pega o empréstimo para pagar o carro para financiar o carro e entrar nesse ciclo aí de, de pagar juros para alguém sendo que aqui é o que a gente vê essas oscilações que a gente vê aqui no mercado aqui tem juros tem inflação tá tem crescimento tem muita coisa envolvida aí dentro desses dessas oscilações de mercado. Então, antes de perguntar para alguém se dá certo se não dá certo, a pessoa tem que ter muita noção de quê, de economia. Apesar de muita gente estar tá vindo para a bolsa, muita gente está vindo para a bolsa hoje em dia e vem sem total conhecimento, é, as pessoas as pessoas estão já achando muito fácil. É abrir uma conta corretora abrindo a conta corretora é muito fácil sim tem o um link na descrição aqui das corretoras corretora fora do país banco fora do país super fácil é só abrir a conta mandar o dinheiro e começar a operar não é assim aí que mora o perigo tá pessoal aí geralmente mora o perigo aí das das pessoas elas estão fazendo tudo errado tá por exemplo agora o mercado do hoje direcional Tá? O mercado não rompeu e andou direcional. Rompeu o topo e seguiu direcional. Tá? Se, você, se você deu no final do mercado, você pensa: Nossa, se eu tivesse segurado. Quando ele deu esse candle aqui, a gente já podia já acreditar. Botar um stop aqui atrás, aceitar um stop, poderia acreditar e deixar o preço andar. Não é todo mundo que tem esse discernimento. Não é todo mundo que acredita né, nesses movimentos. Tem gente que quebra conta nesse movimento aqui. ó Nesse movimento aqui. Rápido, dá um movimento rápido. O cara comprou na ponta, já estopou. Aí ele tem medo de comprar, mas ele vende, a estopa do outro lado e para a operação. O que, que ele virou? Ele virou liquidez do mercado. Por quê? Porque ele não entende o que ele está vendo. Um, um aviso aí para vocês: um alerta. O mercado vai mudar e os stops vão estar acima de 350 pontos. Tá 200, 260, 265. Mas stop correto vai estar acima de 350 400 pontos. Vai uma ressalva, muita atenção para quem não está no EAD B3, nossa sala de acompanhamento de mercado todos os dias. Tome cuidado, stop a operação. Não adianta stop curto, tá? Não vai nesse tipo de mercado, não vai adiantar stop curto. Você vai perder dinheiro só. Então muita atenção nesse tipo de mercado. O mercado vai mudar. O mercado vai começar a ampliar. A, a, a amplitude do mercado ficar maior. Tá? Então, muita atenção nisso aí, tá bom? A gente fala isso porque às vezes o cara você alguma coisa e dá certo. Aí o mercado muda, altera essa coisa e o que, que acontece? Você começa a perder dinheiro. tava dando certo uma semana, tava dando certo a outra semana, a outra semana deu certo, depois foi perdi todo o dinheiro. Deu certo um, um um detalhe deu certo ou depois eu perdi todo o dinheiro. O que, o que acontece é o que você perdeu, é, o mercado modificou, mudou e você não entendeu. É isso que acontece. Então a gente tá passando já para vocês é, aqui no YouTube é, acompanhar e entender isso aí. O Mercado vai dar uma mudada e você vai ter que estar tá atento tá? a essa modificação. Ele deu alvo, tá pessoal, aqui. A gente tinha um alvo aqui da onda, né? Estava bem aqui. O que podemos é, verificar aqui? Que o preço pode fazer o seguinte: ele pode vir buscar esse ponto, tá? trabalhar aqui, dar alvo nesse ponto aqui tá? e voltar a buscar uma tendência de alta. Rompendo esse ponto aqui, a gente pode buscar uma tendência de alta, buscando este ponto. Tá? Esse é uma, é uma opção do, do mercado trabalhar. Outra opção do mercado trabalhar, é uma lateralização aqui, um acúmulo aqui nessa região, tá? Rompendo esse fundo aqui, rompendo este fundo, preço volta a trabalhar em cima do desse suporte aqui, tá? Em tese aí é, nas probabilidades são essas, isso o mini índice. Então, muita atenção aí aos movimentos. Aí se ele for de uma vez, tem essa possibilidade, existe essa possibilidade aqui ó. se ele não ultrapassa esse ponto ele dá uma, uma testada aqui lateraliza que ele pode vir direto nesse ponto e aí sim vim nesse ponto aqui ó esse ponto aqui tá então essas são as possibilidades que temos tá se ele conseguir continuar continuar a tendência de alta tiver buscar acima aqui tá ele testa tá aí pode continuar acima aqui a gente vai com ele tá bom isso aí que a gente vai tentar preparado para essas ondas entender as tendências entender o movimento o mercado vai estar mais amplo tome cuidado que você que não entende tome cuidado a gente tem amplitudes nessa região entre esse ponto e esse ponto aqui ó então o movimento é amplo tá o movimento é amplo o movimento é grande Tá, muita tensão nesse movimento, os movimentos são bem grandes. Mas vamos com a gente aí no EAD e vocês tiram de letra isso aí. A outra coisa, no menino, aqui aqui, atenção que eu mudei todos os pontos. Eu refiz todos os estudos, modifiquei todos os pontos, todos os pontos macro, modifiquei tudo. Mercado mudou e a gente modifica tudo, tá, altera tudo, define tudo novamente. E para quê? A gente faz trade de precisão A gente não gosta de passar calor A gente não gosta de passar medo Então a gente espera os melhores pontos Para a gente fazer os melhores trades Então a gente estuda tudo de novo Define tudo de novo Para fazer os melhores trades Tá bom? Então, vamos dar uma olhada no dólar agora Aqui pessoal, para quem não, não sabe do EAD me, Eu tenho muito e-mail todos os dias Muita gente entrando no EAD Todos os dias Tá o negócio tá agora é tudo digital, né? então a galera já está evoluindo, crescendo, entendendo. Então hoje é tudo digital, hoje é tudo online, então as pessoas estão vindo, estão vindo muita gente para o mercado, muita gente que ficou sem emprego, ou, ou que a empresa, é dono de empresa, que o negócio ficou ruim, estão aprendendo mais sobre o mercado. Sejam bem-vindos ao EAD, sejam bem-vindos ao YouTube. Tá? quiser entrar, vocês que não estão ainda no EAD, ShakeTrades.com.br o primeiro EAD do mercado financeiro do Brasil, tá? Então aqui a gente tem uma sala de acompanhamento de mercado, mercado rolando, é o é um mercado tendo a aula desses pontos todos, a gente abordando tudo com vocês, tá bom? E tem o EAD ações para quem quer aprender ações, para quem já tem bastante dinheiro quer aprender ações, tal, tem o EAD ações, tem o Forex à noite quem quer operar é, pares de moedas aí. É, tem o EAD Forex, para a gente fazer uma grana em dólar e tudo mais, tá bom? Então é só entrar aqui, são 100 vídeos gravados para auxiliar com estratégias, planos, gerenciamento e tudo mais. Para quem já é do mercado e não consegue tirar dinheiro, é, eu acho que o EAD B3 ajuda você a filtrar bastante seus erros, seus defeitos e te ajuda a crescer, tá bom? Então aí tá aí o convite ou quem tem dúvidas tá aí, tá bom? É mensal, tá pessoal? É mensal os vídeos é mensal também porque tá dentro do EAD você tem que estar tá, você tem que tá dentro para tá assistindo o importante é o todo dia junto ali assim sei se você eu acho que eu acredito que não aprende acredito que é mais difícil aí de você conseguir tá mais os treinamentos tem o bad boy aí tá, tá lá no site também www 3combr é só entrar lá puxar para baixo tem nosso treinamento aí eu acho que daqui 10 dias já não, não tá disponível tá já vem certo Tá bom mas vamos aqui ver aqui O que a gente tem para o dólar aí o dólar só foi foi bem legal ele acumulou aqui ó acumulou rompeu tá acumulou rompeu deu alvo né e continuou aqui a gente tinha outros pontos marcados aqui foi certinho nossos pontos tá foi certinho nossos pontos entradas alvos tudo depois ficou lateralizando e o que a gente tem aqui para ele bom ele pode abrir Guepado acima desse ponto aqui Tá, ele pode abrir que testar esse ponto aqui fazer alguma coisa desse tipo tá voltar aqui ó testar aqui novamente vim aqui tá vim aqui e ficar trabalhando nessa região pode fazer esses, esses movimentos aqui ó lembrando que esses movimentos que eu faço não são aleatórios tá eu vou mostrar para vocês aqui ó eles não são movimentos aleatórios tá eu tenho suportes resistências bem definidos aqui ó pode ver que o topo Fundo, está bem definido. Eu trabalho só a precisão. Então, se você ainda não tem experiência no mercado, procure entender um pouquinho isso aí. A gente faz em um gráfico de linhas para vocês entenderem a, a órbita do mercado, como ele vai se movimentar e você conseguir ir com o mercado. A gente segue o mercado, a gente não adivinha para onde ele vai. Tá bom? Sempre num, num sistema de reação, reagindo ao mercado. Tá? Depois de aprender, fica. Você vai olhar pro gráfico e falar, mas era só isso? É, só isso aí. Mas depois que aprender, tá pessoal? No começo tudo é grego aí. Tá bom? No começo é tudo difícil, tudo grego. Mas a gente possivelmente, possivelmente, podemos trabalhar nessa região aqui, ó. Amanhã. Tá? Entre três bons aqui, ó. Entre esse ponto aqui. Entre esse ponto aqui, ó. Entre esse ponto aqui. Lateralização: se ele voltar, ele pode vir aqui, ou o contrário, testa aqui, testa lá, trabalha aqui. É uma das possibilidades. Rompeu o fundo, seguimos com ele. Viemo, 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 vamos vir aqui até essa. A gente vem, vem até aqui essa, esse ponto aqui que é um, é um suporte bem forte. Tá? Se ele romper e continuar, tendência de baixo aqui. Ó. Rompeu, seguiu tendência de baixo, a gente vem com ele. Tá bom? É basicamente isso. Lateraliza e cai. Lateraliza e busca o topo. Tá, Rompe ou abre, rompendo aqui, trabalhando nesse range aqui. Ó. Trabalhando nessa região aqui. Ó. Entre esse ponto e esse ponto aqui. Ó. Oscilando bem entre esses pontos, essas linhas roxas aqui. Tomando decisões de entradas nesses pontos. Ok, pessoal? Mercado amanhã vai ser bem legal. Tá bom? Igual foi hoje, para quem sabe. Um abraço, deixa o like, compartilha, tô crescendo bastante o canal, assiste esses dois últimos vídeos que eu postei aí, entender um pouco mais sobre o lapso, lapso temporal da bolsa, com experiências práticas, tá? Assiste a rotina do trade, sempre a gente vai dando é, noções aí, alguns detalhes, explicando alguma coisa que ajuda você a evoluir bastante, coisa que a gente não... Nunca recebeu de ninguém assim um toque, uma dica tal. E são dicas, eu acho, fundamentais assim, para a gente acelerar nosso processo. Tá bom? Valeu, abraço e até a próxima aí, pessoal.